Senhor Deus, estamos em tua presença. Majestade, glória, poder e reino. Antes e agora e para todo sempre. Estamos em tua presença, Senhor, para que o Senhor venha falar conosco. Um propósito do Senhor para com a tua igreja é para que ela seja reconhecida como um lugar de majestade e glória, de poder e de reino, antes e agora e para todo sempre. Foi para isso que o Senhor deu toda a tua vida, Senhor, e depositou tudo de si mesmo para resgatar aquele que é teu, para o louvor e honra do teu santo e eterno nome. Pai, abençoa os ouvintes aqui, a começar do meu ouvido, abençoa no Senhor, para que o Senhor tenha ganho, que nessa manhã é o que nós te pedimos, em nome de Jesus. Irmãos, é, vou tomar um texto impressado lá em Oséias, e essa semana eu estava meditando aqui, E é impressionante quando é, nós estamos debruçados sobre um testemunho, né? um, um depoimento nosso, e nós estamos trazendo aqui para os irmãos e, e falamos tanto dessa questão do Senhor impressionar os nossos corações, o que vai de, nos, de fato tem nos direcionado. Né? Mas em Oséias, no capítulo 6, eu acho interessante, eu estou tomando esse texto impressado para que nós pudéssemos aqui começar nas nossas na nossa meditação e ele ele fala que é assim interessante capítulo seis um até o três ele diz assim, Israel clamará, Vinde, e voltemos-nos para Yahvé. Porquanto ele nos arrebentou, mas haverá de nos curar. Nos feriu, mas cuidará de nossas chagas. Passado dois dias, Ele nos revificará. É o terceiro dia, nos erguerá e restaurará, a fim que possamos viver em sua presença. Conheçamos e prosseguamos e prossigamos. Firmemente, adorando, conhecendo e a vé, o Senhor. Tão certo como nasce o sol, a sua vinda ocorrerá. E todos nós, como as boas chuvas que vivem com a terra, nós nos tempos apropriados. Conheçamos e prossigamos em conhecer o Senhor. Eu acho interessante essa passagem. Conheçamos e prossigamos em conhecer o Senhor. Então, como... O irmão citou muito bem: quando o Senhor revela alguns corações, a revelação é algo crescente, ela, é, ela tem esse aspecto é, helicoidal, assim, vai subindo, subindo, e cada etapa nós vamos conhecendo mais o Senhor, só vai nos revelando um pouco mais da sua pessoa, não é uma coisa que ficou lá atrás, né? E de maneira nenhuma nós queremos ser é, nostálgicos, embora é bom sentar com os irmãos que são contemporâneos a nós daquela, daquela época e poder compartilhar alguma coisa, né? E sempre no grupo que eu tenho reunido na Sábado, a gente tem, sempre tem um pedacinho que a gente fala sobre a nossa história lá atrás. Mas o importante é que nós prossigamos nesse conhecer o Senhor. E a revelação é algo crescente. Não é uma coisa que apenas é um registro histórico, mas é um registro vivo que vai passando de geração em geração. Assim Deus quis com o povo de Israel para que o povo conhecesse a Deus e a suprema grandeza do seu poder em todas as gerações. Né? A, a, e o Senhor tem esse plano, e Provérbios 28, 19. Eu vou pegar também esses três emprestados: diz assim, ó, não havendo profecia, o povo, se corrompe, o povo se corrompe, mas o que guarda a lei, este é bem-aventurado. Mas tem uma outra expressão que está assim: não havendo visão, o povo se corrompe. É interessante isso, né? se você pegar uma. uma, uma uma linha prática, né? se você tampar os seus olhos e começar a andar nesse ambiente aqui, você vai tropeçar em todo mundo, não é? Você vai sair tropeçando e batendo aqui, porque você está assim, tem a visão. Na vida espiritual também é semelhante, de semelhante modo, quando nós perdemos a visão de algo que o Senhor impressionou nos nossos corações, o resultado é, é uma linguagem bem comum, bater cabeça. Sai batendo cabeça aqui, sai batendo aqui, porque perdeu a visão, e você perdeu o foco, você perdeu a direção. E quando você perde a direção, e muitos perdem a direção, então acaba se chocando uns aos outros. E aí vai levando uma vida de muitos embates, de muitos choques, e não volta o seu. Então por isso que é chamado de é vinde! né? O Senhor nos arrebentou, mas ele vai nos curar. O Senhor nos despedaçou, mas vai emendar. né? Só o Senhor é capaz de pegar partes tão picadinhas. E tornar no aspecto original. Isso é, isso é muito tremendo. Como o Senhor faz, né? mas eu acho que nós temos que pegar uma, uma, um nível de visão. E eu quero que nesta manhã cada um perceba para um, como é que você entrou, né? como é que você faz parte desse, desse princípio maravilhoso que é a igreja. Né? Ah, tem um trecho lá em Filipenses, se não me engano, ou Colossenses, assim, assim como, pois, recebestes o Senhor, andai nele arraigados e sobre-edificados na fé. Como, pois, recebesse o Senhor? Como é que você recebeu o Senhor? Assim você ande nele. Né? Arraigados e sobre-edificados nele. E tem um trecho lá, nós vamos citar, na vida de Paulo aqui, interessante, isso é muito comum, isso é muito importante para a nossa é, observação aqui nessa manhã. Parece que Paulo, talvez na, na linguagem nossa, Paulo teve assim teve aquela revelação com o Senhor, e ele saiu pregando, né? Parece que foi assim. Mas esses princípios aqui que nós podemos tirar para o nosso aprendizado aqui na vida de Paulo. Paulo, com certeza, era um homem que recebeu revelação do Senhor. E esse trecho já foi lido, nós vamos torná-lo a ler. Está lá em Atos capítulo 9. E. Ainda era Saulo, né? capítulo 9. Entre mentes, Saulo ainda respirava ameaça de morte contra os discípulos do Senhor, dirigindo-se ao sumo sacerdote, pediu-lhe cartas para a sinagoga, para Damasco, de maneira que, eventualmente, encontrando ali homens ou mulheres que, Pertencessem ao caminho, estivesse autoridade para conduzi-los presos a Jerusalém. Entretanto, durante a sua viagem, quando se aproximava de Damasco, subitamente uma luz intensa vinda do céu resplandeceu -os ao seu redor. Então ele caiu por terra e ouviu uma voz que dizia: Saulo, Saulo, por que me persegue? Ao que ele inquiriu: Quem és tu, Senhor? E ele disse: Eu sou Jesus a quem tu persegue. Contudo, levanta-te, entra na cidade, pois lá. Alguém te revelará o que deve o que deve se realizar. Então esse primeiro momento Paulo estava né, preparado com cartas autorização para aprender aqueles do caminho e ali então encontro direto com o Senhor. O Senhor fala Paulo por, Saulo Saulo por que você me persegue? E na cabeça de Saulo ele estava perseguindo aqueles que, que eram no caminho. E o Senhor Jesus se apresenta a Saulo Saulo eu sou Jesus a quem tu persegue então Paulo entendeu, mas agora Paulo dá uma, o Senhor dá uma orientação para Paulo que é uma orientação importante. E esse é um aspecto impressionante que nós temos que colher aqui das Escrituras. Paulo agora, Saulo, ele vai no capítulo no versículo 6, Contudo levanta-te, entra na cidade, pois lá te revelará o que deves realizar. Os homens que acompanhavam Saulo na viagem caíram emudecidos. Podiam ouvir na voz, mas ninguém viu. Saulo ergueu-se do chão, abrindo os olhos, não conseguia ver coisa alguma. Então, sendo guiado pela mão, foi conduzido a Damasco. Por três dias esteve cego, durante os quais não comeu, nem mesmo bebeu. Havendo em Damasco um discípulo chamado Ananias, o Senhor chamou numa visão Ananias, diante de que prontamente respondeu: Eis-me aqui, Senhor. Então o Senhor diz: Apronta-te, vai à rua chamada direita e procura na casa de Judas um homem de Tarso chamado Paulo. Eis que está em oração no momento. E acaba de ter uma visão da qual o homem chamado Ananias se aproxima e lhe impõe as mãos para que volte a enxergar. Olha, irmãos, como é que esse relato é interessante. Então, Paulo, agora cego, sem conseguir ver, Deus envia uma pessoa chamada Ananias e Hanna significa graça, misericórdia, né? Quando vocês olharem para a Hannah aqui, lembra de graça e de misericórdia, né? Por isso que Deus fez ela tão graciosa assim, né, Rana? rana? e A, e de Ave, Hananias significa graça de Ave, graça de Deus. Irmãos, o primeiro, o segundo estágio da, da revelação é primeiro que você, o Senhor te revela quem que é e você vai conhecer a manifestação da graça de Deus por meio da Igreja. Porque Ananias era um representante da igreja ali. Paulo não saiu direto naquela visão e voltou para qualquer lugar e agora eu vou começar a pregar. Não, o Senhor o Paulo para a vida prática da igreja. Uma pessoa que só aparece aqui nas Escrituras. Então Paulo entendeu o seguinte: olha, eu vi o Senhor, mas eu preciso entender agora que existe graça. Porque ninguém pode servir ao Senhor sem a graça que Deus concede. Mesmo que você tenha uma revelação muito grande do Senhor, ninguém pode servir o Senhor sem primeiro se submeter a. Ao aspecto da igreja. Não é o momento aqui falar, mas o irmão sabe que na história muitos ministérios surgiram, porque irmão, supostamente tiveram algum tipo de visão, mas não se submeteram à igreja. E eu não estou aqui com a intenção de citar nenhum grupo específico, mas a gente sabe que isso existe. Porque quando você vê o Senhor, o seu primeiro passo é se submeter à igreja. E Paulo submete a Igreja. E Ananis até ele teve assim: "Mas Senhor, como é que eu posso? Naquele, naquele soldado romano lá, naquele representante de rom, romano, ele vai até, sei lá. Né? Ele é um perseguidor da Igreja, mas Ananias obedece. Então, no versículo 17, então Ananias foi entrando na casa, impôs as mãos, declarando: Olha como é que a Igreja, ela também ouve o Senhor." Ela impõe a mão, Ananias, o representante da igreja ali. Ele impõe a mão sobre Paulo. E sabe o que significa impor as mãos? É identificação. Quando nós trabalhamos com os irmãos que a gente vai batizar, e depois eles passam pelas águas, né? nosso irmão João Marcos e eu, a gente faz mais, com mais frequência, a gente ora e impondo as mãos, significa nós nos identificamos com você, meu irmão. Os seus pecados foram perdoados. Nós somos uma só é, mistura na pessoa do Senhor Jesus. Somos uma só pessoa, somos amalgamados por causa do Senhor. Talvez, irmãos, você possa pensar assim: ah, mas eu recebi revelação do Senhor, eu não tenho que me submeter à igreja? Ou, oh, irmão, esse é um dos enganos que eu, já, que eu já compartilhei com os irmãos. Nós precisamos submeter uns aos outros é um princípio básico da igreja. Ninguém aqui é suficientemente sábio, autônomo para viver uma vida cristã sem a dependência do corpo de Cristo. Porque, na verdade, se esse membro estiver fora do corpo, ele vai passar por um processo de degeneração e vai morrer. Com certeza. Né? Então, se você amputar um membro aí e deixa eles caídos. Daqui a pouco as aves, os abutres, vêm, comem e acabam com tudo. Ele vai deteriorar. Mas quando você é revelado que o Senhor falou no meu coração, eu sou nova criatura, mas eu tenho que submeter à Igreja, que é aos irmãos. Esse é o segundo aspecto da revelação divina. Quem não se submete aos irmãos e à Igreja, diga, porque é o primeiro princípio lá em em Efésios, capítulo 5, é sujeitá uns aos outros, temor de Deus. Não é lá que está assim, capítulo 5? Depois que ele vai falar de casamento. Mas, primeiro, nós sujeitamos uns aos outros. E o Senhor Jesus, no sermão do monte, ele fala assim, você considera o seu irmão maior que você. Nossa, hein? É muito difícil, né? Por isso que o Evangelho de Cristo era pregado juntamente com a cruz. Porque eu considerar meu irmão maior do que eu, você tem que estar preso, encravado na cruz. Não é verdade? Mas assim, considerai -vos uns aos outros superiores a si mesmo Então, agora, Paulo agora ele se submete a Ananias. E vez Paulo, puxa vida, esse cara aqui. E Paulo, agora, e no versículo 17. Então, foi Ananias entrando na casa, em pós as mãos, declarando Irmão Saulo, o Senhor Jesus te apareceu no caminho por onde vinhas, enviou-o a ti para que tornes a ver. E fique pleno do Espírito Santo. Paulo não recebeu o Espírito Santo sozinho. Ele recebeu quando ele creu. Mas a graça foi dada a Paulo quando ele se submete à igreja. Irmão, você quer ser uma bênção para o corpo de Cristo? Se submeta à igreja. Se submeta uns aos outros. Isso vai ser uma bênção. Mas se você vem com as suas prerrogativas, e acho que você é superior, você pode ser uma pessoa até carismática. Mas nunca será uma bênção para a edificação do corpo de Cristo. Os irmãos podem entender isso? Amém, irmãos? Vamos submeter uns aos outros. Às vezes nós entramos em traves tão. É, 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 vou fazer um parêntese aqui. Um parênteses pequenininho. E eu, já posso, a gente, eu tenho 33 anos de casado. Aí eu fiz um feedback aí, minha esposa, uma época. A maioria das nossas brigas é porque a Chica estava com a asa do lado de fora. A mesa, a toalha não estava certinha, isso era eu, irmão. Porque o prato não era é o Oxford para aquele tipo de jantar. E a toalha em cima da cama não é coisa boba? Pô, gente, o que é que tem? Deixa o irmão Spoachinha é virado com a asa certinha para cá, e pôr o forro bonitinho, né? Na medida certa. Os irmãos entendem? Às vezes as brigas, é ou não é? Irmão, quem é casado sabe disso? Por causa de pouca coisa, o que era parede amarela e outro que é azul. E aí vai brigando, um tentando convencer o outro que a ideia do outro é melhor né, do que a anterior. Não é assim? Mesma coisa na igreja. Às vezes, nós, por causa de coisas pequenas, nós vamos criando um, uma celeuma, uma dificuldade, porque o um, meu dia de tocar era hoje, outro está no meu lugar, alguém assumiu lá rápido e não sei o que e aí eu que era o responsável para abrir, outro abriu na minha frente. Irmãos, submetamos uns aos outros. Deixa o Senhor trabalhar, né? é, a sua hora vai chegar. Os bons entendem? E são pequenas coisinhas, a Bíblia fala de ervas daninhas que vão crescendo. E é interessante né, que é, as ervas daninhas, elas, elas não vêm. Já está na terra, a terra está contaminada. Né? Então, se você pegar uma muda, ainda que seja hidropônica, vai, vai ter ervas daninhas. É impressionante. Eu gosto muito de, de ornamentação de plantas. Gente, eu não plantei isso aqui, está nascendo uma erva daninha aqui. As ervas daninhas já nascem no, na comunhão dos irmãos, coisa pequenininha. Né? Aí nós temos que ter aquela tesourinha, aqueles irmãos que são mais maduros, que também aprendem a se meter, cortar as ervas daninhas, para que o jardim fique bonito. Não é? Porque, senão, imagina sua alma como um jardim cheio de ervas daninhas. A beleza das flores nunca vai aparecer. Interessante, né? Então você tem que cuidar. Né? Regue o jardim da sua alma e não deixe que as ervas daninhas da tomem conta. Você falar ah, aquele irmão não gosta de mim. Ele passa perto de mim e nem olha para minha cara. Ah, mas aquele irmão não cantou o hino que eu pedi. eu cantei o hino e ele não pediu. E ninguém disse amém para minha oração. Ah, mas eu, eu leio os trechos que ninguém fala amém. Irmãos, sofre por causa disso não. Para de sofrer. Se você viu a igreja, a beleza que é a igreja, sabe quanto você pode contribuir para esse negócio? Nada. Sabe qual é a sua contribuição? É zero. Só Cristo pode edificar aquele que é dele mesmo. Então você tem que chegar como aquilo assim, senhor. Eu não posso contribuir nada. Mas é pela tua graça que eu vou trazer a minha contribuição. Agora, se alguém pensa que é alguma coisa, é muito complicado. Pedro, ele fala assim: ninguém toma para si. Essa honra, se de Deus. Não sei se foi Pedro, não, hein? Me ajudem, mas foi ele mesmo. Hã? É Pedro mesmo, né? Hebreus. Hebreus né? Ninguém toma para si uma honra se de Deus não for chamado. Aquele que fale, fale segundo os vácuos de Deus. E aquele que serve, sirva conforme a medida que Deus lhe deu. É assim que a Bíblia ensina. Mas você precisa ver a beleza que está na igreja quando você serve dessa maneira. Então agora você submete à igreja. Eu me submeto aos meus irmãos. E quando a gente vai, nós exortamos uns aos outros. É no temor do Senhor e amor. E, às vezes, nós estamos feridos, não aceitamos uma exortação e nem achamos que há amor nisso. Mas a palavra de Deus fala que Deus repreende todo aquele que ama. Acho que tem uma açoita também, né? E castiga, né? Mas Deus repreende. Então, agora, Paulo vai a Ananias. Rana. Lembra da Rana aí. Iá. Ananias. Graça e misericórdia, então Paulo agora recebe graça. Mas tem um outro estágio, tem um outro estágio da revelação. Parece que daquele momento em diante, Paulo agora ele sai. não, agora já recebi a bênção da igreja, né? eu já recebi o Senhor, revelação do Senhor, tem uma revelação da igreja. Ele, ele sabe que recebe essa revelação da igreja. Né? E Paulo agora começa a escrever, interessante quando ele fala da ceia, ele fala assim: Eu recebi do Senhor o que também vos ensinei. Ele recebeu de também do Senhor. Mas olha o que, é que interessante que aconteceu na vida de Paulo. Gálatas, capítulo 1, vamos passar adiante. Então você tem dois livros de revelação. O primeiro, Paulo no caminho de Damasco, depois Paulo vê a igreja, depois agora, Paulo, ele passa para um processo. Eu sei que ele está, esse, embora esses sejam os últimos escritos de Paulo, mas ele está fazendo um, né, um remember aqui. Ele está falando alguma coisa que aconteceu com ele no começo. Né? Então lá em Gálatas ele fala assim. Gálatas capítulo 1. Ele diz assim. Ah, versículo. Capítulo 1, versículo 11. Caros irmãos, quero que saibais que o evangelho que de mim foi ensinado não é de origem humana. Portanto, não recebi de pessoa alguma, nem me foi doutrinado. Ao contrário, eu recebi diretamente de Jesus. Por revelação, pois já ouviste, como fora o meu procedimento no judaísmo, como perseguir violentamente a igreja de Deus, procurando destruí-la. E no judaísmo, superava. E no judaísmo eu superava a maioria dos judeus da minha idade e agia com extremo zelo em relação às tradições dos meus antepassados. Todavia, Deus me separou desde o vento da minha mãe e me chamou por graça. Quando então foi do seu agrado, revelar seu filho em mim. Para que eu proclamasse entre os judeus. Parti imediatamente e não pedi orientação de pessoa alguma, nem mesmo subi a Jerusalém para aconselhar com os que já foram apóstolos antes de mim, sem antes me deter, seguir para a Arábia rapidamente. E depois retornei a Damasco. Passado três anos subi a Jerusalém a fim de conhecer Pedro pessoalmente. E estive com ele durante 15 dias. Não vi nenhum dos outros apóstolos, a não ser Tiago, irmão do Senhor. Sobretudo, quando vos escrevo, afirmo que diante de Deus não há qualquer palavra mentirosa da minha parte. Em seguida, fui para as regiões da Síria e da Cilícia. E então, não era conhecido pessoalmente pelas igrejas de Cristo da Judéia. Eles apenas haviam ouvido falar a notícia. Aquele que antes perseguia, agora é proclamado a mesma fé que outrora procurava destruir e louvavam a Deus por minha causa o outro aspecto da revelação primeiro, o Senhor revela eu sou muito repetitivo, irmãos porque eu tenho que usar, é um recurso que eu tenho primeiro o Senhor revela a si mesmo para Paulo, depois o Senhor revela Paulo acerca da igreja depois o Senhor revela Paulo acerca da palavra de Deus Paulo foi alguém que ele Buscava ter intimidade com Deus. Paulo fica. Alguns escritores dizem que ele ficou 11 anos, Paulo ficou três anos sem serviço por ninguém no deserto da Arábia. Sabe o que isso significa? Ele estava recebendo diretamente do Senhor. Um outro aspecto da revelação: você e eu precisamos receber revelação da palavra de Deus. Por isso Paulo tinha a graça e a autoridade para falar da cerca do Senhor, porque ele tinha a revelação de Deus. Ele não é alguém que apenas conhecia o Senhor Jesus, nem apenas era introduzido na igreja, mas era alguém que tinha a revelação de Deus. Deus o revelava por meio da sua palavra. Ele ficou longe. E nesses escritos, nesse tempo de silêncio de Paulo, Paulo ainda não conhecia os apóstolos ainda. Depois que ele foi ter com os apóstolos, mas é interessante que quando Paulo sempre voltava ele, ele voltava e retornava depois ele foi conhecer Tiago que é uma das colunas da igreja e Pedro, ele foi lá e, e submetia os irmãos à igreja aí os irmãos, pareceu bem separar-me a Paulo e a Bernabé para esse ministério mas o Paulo já tinha uma revelação da parte de Deus em sua palavra o que eu quero dizer, irmãos? o evangelho não está oculto para aquele que realmente crê né? Ah, tem uma tradução que diz assim: é, Deus escolheu as coisas fracas desse mundo para confundir as fortes, Deus escolheu as coisas vãs e desprezíveis para aniquilar aquelas que, aquelas que não são, 1 Coríntios capítulo 2. Não são muitos os nobres, segundo a carne, que são chamados, nem muitos os sábios, segundo a carne, pelo contrário. Deus escolheu as coisas loucas desse mundo para confundir as sábias. Deus escolheu aqueles que não são para confundir aqueles que são. Então Deus deixou para nós a possibilidade de ele revelar a sua palavra para nós. Então, eu e você precisamos ter revelação na palavra de Deus. Você precisa revelar para mim e para você o que Ele quer dizer. Ontem a irmã deu um testemunho maravilhoso a, da a revelação que deu Deus para ela no livro de Cantares, capítulo 4, final do versículo 15, e capítulo 5, versículo 1 de Cantares. A irmã testemunhou para nós como Deus falou ao coração dela no livro de Cantares. E nós pudemos ali junto ter um ruminar, e ela falando como é que Deus se revela na igreja, no livro de Cantares, capítulo 4, versículo 12 13, e capítulo 5, versículo 1. Ela viu o Senhor ali. Então, nós estamos orientando um casal que está lendo a Bíblia que vocês, vocês precisam encontrar Jesus nas Escrituras. E ele está de Gênesis a Apocalipse, nas Escrituras. E quando o Senhor se revela, até no, livro das, até no livro de genealogia, você vai ver Jesus lá. Mas, puxa, ler genealogia é ruim? É bem cansativo. Mas você vai achar lá uma tribo de Belém. Você vai achar lá os descendentes. Vai achar lá Nassum, você vai achar lá umas mulheres, nem eram tão piedosas, mas fazem parte da genealogia. Os bons entendem? Quando você vai nas Escrituras, se você precisa encontrar ao Senhor Jesus. Você não vai buscar a Escritura para encontrar assim, como eu posso ser um bom crente? Como eu posso viver uma vida conjugal adequada? Isso é importante. Mas quando você encontra Jesus, você encontra a fonte de tudo. Não é? Nós não cantamos, tu és a fonte de vida. Né? O centro de todas as coisas, quando você encontra Jesus, você encontra nele o centro de todas as coisas, porque tudo provém dEle. E quando eu e você evolução, encontramos o Senhor Jesus, ah, eu posso ser um marido melhor, eu posso ser um filho melhor, eu posso ser um funcionário melhor na minha escola, porque eu encontrei Jesus, e Ele vai te ensinar, porque não tem método, isso aqui não é um livro de método. Aliás, o Senhor Jesus, Deus é maravilhoso demais. Ele não é nada ortodoxo com os seus ensinos. Quando né? você vai ver a história de Jesus, a maneira de como ele curou, ele não é nada ortodoxo. Né? Não tem padrão. né? Para um, ele falou assim: oh, pega esse barro aí, cospe, faz um barrinho, faz aqui, lava. E a pessoa tornasse a ver, não é isso? Quando a mãe falou assim: mergulha sete vezes no Jordão. Na mãe até, senhor, mas aqui no Damasco tem os melhores rios. É no Jordão. Estava até contaminado na época lá. Né? Não era o Tietê na época do irmão Fred, né? já foi até navegável, mas também não era tão puro assim. Aí Deus pediu que através do profeta que Namã mergulhasse sete vezes no Rio de Jordão. Então Deus não é, Deus não tem assim, tem que ser todo mundo assim? Não, é um tapeceiro fazendo uma obra de arte, multiforme graça e sabedoria. É uma coxa de retalho. Quem já foi no interior sabe o que é isso. Do lado de casa, as mulheres estão enfiando um paninho, colocando outro. Aí você vê um tanto de paninho amarradinho, mas quando você vira o tapete do outro lado, né? Está aquela coisa bonita. Vocês já viram isso, né? da região nordeste, de Minas Gerais, tem os, essas mulheres que fazem esse, esse tapete, eu nem sei mais o nome, mas é muito bonito. O senhor, o senhor faz isso conosco, ele é esse tapeteiro. Então. Eu não sei em que nível você está na revelação. Talvez você viu apenas a igreja. Nossa, a igreja é maravilhosa. Eu gosto de reunir porque os cânticos são bons, tem salinha de canto, mas assim, ainda não viu o Senhor. Isso é sério. Deus ainda não veio pessoalmente tratar com você. Isso é muito sério. Porque você vai gostar da igreja, vai gostar dos assuntos da igreja, não é? E não vai desfrutar do cabeça da igreja, do principal é, anfitrião da igreja, que é o Senhor Jesus. Aliás, até em Cantares fala isso no capítulo 5. Né? Tem aquela narrativa lá, eu tenho a mirra, eu tenho o aloés, eu tenho o bálsamo, eu tenho o mel, que é a fonte da vida natural, eu tenho o leite, que é a fonte da vida animal, e nós temos aqui as especiarias, eu tenho tudo. E aí, agora, naquele, naquele relato lá, Salomão, ele está lá tendo aquela núpcia com as suas esposas, aquela festa, e ele fala assim: de meus amigos, celebrai. Os amigos estão lá celebrando. Né? E comam e bebam, à vontade. Mas o que acontece, essa narrativa? Os amigos têm que ir embora. Só fica a noiva. Os irmãos entendem? Você quer ser só amigo? Participar das reuniões da igreja, ficar muito à vontade. Mas chegar um dia onde o senhor vai recolher apenas a sua noiva, e você vai ficar de fora? Os mãos entendem como é que é essa narrativa, como é que é sério? Tem, tem irmãos que são amigos da igreja, amigos da comunhão da igreja. Não, a igreja é maravilhosa e eu quero isso mesmo. nos Muito bacana, meus filhos vão ser criados ali na salinha e é o melhor lugar que tem. Né? E é interessante que isso isso nos persegue há muito tempo. Eu conheci uma, há muitos anos atrás, muitos anos mesmo, eu trabalhava numa padaria e a dona da padaria era portuguesa. E o meu patrão era é francês. Olha que junção, né? Eles falavam assim: os melhores funcionários aqui são os cristãos. Eles não chegam atrasados, fazem tudo que a gente manda e tudo. Não quiser nada, não é? Então, assim, eles, eles estavam ali, mas eu um dia eu falei: vocês precisam nascer de novo, né? desfrutar das coisas que vocês estão tendo, seus funcionários. Vocês precisam conhecer Jesus. E muitas vezes eles até gostavam do ambiente que a gente promovia nesse trabalho onde eu trabalhava, mas eles não queriam participar. E então, talvez, muitos aqui nessa manhã, pode ser aquelas pessoas que gostam demais dos cânticos, graças a Deus, gostam demais da comunhão, o ambiente é muito agradável, né? tem a salinha de criança, mas você só é amigo. é importante que você seja amigo, mas você tem que se tornar filho de Deus. Jesus precisa vir tratar com você pessoalmente, ele precisa tratar. E outro nível é, talvez você tenha muita revelação na palavra. Eu sei que Deus dá revelação. Mas o seu coração não foi quebrantado o suficiente para receber os seus irmãos na igreja e aceitá-los tais quais eles são. E também não tem uma revelação direta do Senhor. Não tem gente, não tem revelação na palavra que sabe muito mais coisas que a gente, mas não foram conduzidos até o calvário para contemplar o Senhor e não foram tocados devidamente pela vida orgânica da igreja. O maior serve o melhor, o menor. Se você acha que você é muito bom na Escritura, tem muita revelação, você tem que servir a todos. Não é? Você não pode ser servido. Você veio para servir a todos, porque o Senhor Jesus ele serviu a todos. Um outro aspecto que eu quero tratar aqui com os irmãos... É que quando o Senhor nos chama, Ele nos chama apenas para a purificação dos nossos pecados, escrever o nosso nome no livro da vida, isso é maravilhoso, nos dá uma família maravilhosa, mas Ele nos chama para um propósito. Ele nos chama para que nós possamos ser um objeto de louvor da Sua glória e da Sua graça. Objetos. Efésios capítulo 1. Diz assim. Estou acabando, irmão. Só falta umas seis páginas aqui. Efésios capítulo 1. Quando Paulo agora escreve a sua igreja, ele diz assim. Eu vou. Aliás. Vou ler algumas. Mas eu vou frisar alguns versículos aqui. Bendito seja Deus, versículo 3. Bendito seja Deus e Pai de nosso Jesus Cristo, que nos abençoou com todas as bênçãos espirituais nas regiões celestiais em Cristo. Porquanto Deus nos escolheu nele, antes da criação do mundo, para sermos santos e irrepreensíveis em Sua presença. E em seu amor, nos predestinou para sermos adotados como filho, por intermédio de Jesus Cristo, segundo a benevolência da Sua vontade. Quem está com a Bíblia aí. E usa caneta, né? Antigamente trazia a Bíblia, caneta e a anotação. Marco Marca o versículo 6 aí. Se você está com o seu celular, tem um negócio aí, uma caneta no seu celular, Marquei. aí. Versículo 6. Para o louvor da sua. Então vou repetir o sim. Em seu amor nos predestinou para sermos adotados como filho, por intermédio de Jesus Cristo, segundo a benevolência da sua vontade. Para o louvor da sua gloriosa graça, o qual nos otorgou gratuitamente no amado. Marcou -se os seis, né? Nele também temos a redenção, o perdão dos nossos pecados pelo seu sangue, segundo a riqueza da sua graça. E ele fez derramar sobre nós toda a sabedoria e entendimento, e nos revelou a revelação e o mistério da sua vontade, de acordo com o seu propósito, que ele estabeleceu em Cristo Jesus. E de fazer convergir em Cristo tudo quanto existe, todos os elementos dos céus e que estão debaixo da terra, para a dispensação na plenitude dos tempos. Nele. Fomos também escolhidos, tendo sido predestinados conforme o plano daquele que cria absolutamente tudo, de acordo com o propósito da sua vontade. Versículo 12, marca aí. Com o objetivo de que nós, os que primeiro esperamos em Cristo, sejamos o quê? Hã? Para o quê? Duas vezes. Vamos ver mais uma. Para o louvor da sua glória. Nele, igualmente, tem sido ouvido a palavra da verdade, o evangelho da vossa salvação. Nele também Cristo foi selado com o Espírito Santo da promessa. Ele é a garantia da nossa herança e a, para a redenção da propriedade de Deus. Para três vezes, se o Senhor fala conosco assim, ó, em verdade, em verdade, vos digo, não tem que prestar atenção. O Senhor falou uma vez, tem que prestar atenção. O Senhor falou duas. Preste atenção. Tu falou três. Preste muita atenção. Não é verdade? Por esse motivo, também, tendo eu ouvido falar da fé no Senhor Jesus, que existe entre vós e do vosso amor fraternal para com todos os santos, não cesso de dar graças a Deus por vós, recordando-vos em vós nas minhas orações. Para que Deus, o Deus de nós, Senhor Jesus Cristo, o Pai da glória, vos dê espírito de sabedoria e de revelação no pleno conhecimento no pleno conhecimento dele, oro para que os vossos olhos, do vosso coração seja iluminado, para que saibais qual é a real esperança dos vossos chamamento e que ele vos fez, os quais são as riquezas da glória da sua herança nos santos, irmãos. Eu parei para pensar para louvor da sua glória. O que, que é isso? O que, que é louvor da sua glória? Né? É, é interessante. Nós temos dois, dois aspectos de louvor. Existe aquela, aquela primeira menção do louvor, que ela é dos Salmos. No Salmo, tem 30 vezes a palavra, e eles louvaram. 32 citações de louvor da palavra de Deus. Ou seja, o irmão vai e louva a Deus. A igreja louva a Deus. Né? nós viemos aqui e louvamos ao Senhor. Esse é um lado do louvor. Né? Aliás, é um assunto que a gente quer falar mais porteiramente sobre louvor e adoração. Esse é um lado do louvor, que é maravilhoso. Quando você está sozinho no seu carro, você louva a Deus, igual o irmão falou semana passada. Né? Você está sempre com a música, ouvindo uma música evangélica, sempre louvando o Senhor, beijando o seu nome. Esse é um louvor a Deus. Isso é importante que se faça. Primeiro que nós somos reis e sacerdotes. E sacerdotes estão perante o Senhor com louvores e ações de graça. Muito bem, estamos bem por aí. E a primeira menção no Salmo está no Salmo 7,17, diz assim: Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça. E cantarei louvores em nome do Altíssimo. Olha que chamada para louvor. Né? Agora para para pensar. Irmãos, independente da sua situação, Deus é justo ou não é? Hã? Quem acha que Deus está sendo injusto com ele, levante a mão. Nós vamos orar, né? Tem problema? Até baixar a mim. Você acha que Deus está sendo injusto com você, irmã? <laughs> Deus está sendo injusto com alguém aqui? Não, Deus é justo. Se Ele é justo, não há nele injustiça. Igual aquela, igual João faz essas paráfrases maravilhosas, né? João fala assim: Deus é luz e não há nele treva nenhuma então se nós achamos que Deus é justo não há em Deus injustiça nenhuma então você já tem né, é, motivos para louvar e bendizer o nome né há muitas razões que nos fazem é, aliás há muitos motivos né, que nos fazem até mesmo afastar da comunhão e tudo mas razão nós não temos porque Deus é a razão da nossa vida amém Ele é a razão da sua vida você tem muitas motivações mas a razão é o Senhor é que é o dono da razão. Né? E razão à é a medida. Não tem como explicar isso agora, mas razão também está na matemática, isso aí. Deus é a razão completa do meu louvor e da minha adoração. Eu louvarei o Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores durante Deus Altíssimo. Agora é a parte que compete a nós. A parte que com, com, compete a nós. É quando eu e você somos instrumentos do louvor a Deus. O que, que é isso? Na, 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 no nosso mineirês, quando alguém era, você pega aquela menininha bonitinha, você fala assim, como é que ela chama? A Catarina. A assim, aí os nossos avós falavam assim, que bonitinho, benza a Deus, não é isso? Não é assim que a gente falava? Eu, eu ouvi, os seus avós são modernos, né? não falo isso mais, mas os meus avós falavam. É a minha coisa assim: bendito seja Deus, não é verdade? Benza Deus, ou abençoe Deus, bendito seja Deus para a Catarina. Então eu estou louvando a Deus pela vida dela, não é verdade? Eu estou dando louvores a Deus pela vida da Catarina. Então, antigamente, falava assim: benza Deus, Flumatão tá é bacana, benza Deus. Né? Bendito seja Deus, é porque nosso mineiro do, da língua portuguesa foi só diminuindo, irmãos. Olha como é que isso é sério agora. Quando nós falamos de reino, nós não podemos deixar de citar o sermão do monte, alguns fragmentos do sermão do monte. Ele lá diz assim: Mateus capítulo 5, 16, diz assim. Antes ele falar que vós sois o sal da terra. E o sal não pode ser insípido sem sabor. Né? Nós somos sal da terra e sal é para produzir sede mesmo. É quando você conhece alguém, a pessoa quer se aproximar mais de, de você porque você está produzindo sede nela. Sal é para dar sabor, né? E quando você come um churrasquinho, por exemplo, né, tal, as minhas comidas lá, é bem salgada, é para você sentir para voltar lá. Sal é para dar sabor. Então, quando alguém salga, você quer dar com aquela pessoa porque você vai sentir sede para beber de novo. Não é assim? O Senhor Jesus foi o, ele é o verdadeiro sal, que ele passava, as pessoas o seguiam, porque ele deixava ali um sabor. Eu quero mais disso. Agora, olha o interessante quando se fala da luz. Ele vai falar que não se pode colocar a luz em determinados lugares. Mas eu não quero tratar desse assunto aqui. Ó. Assim resplandeça a vossa luz, Mateus 5,16. Diante dos homens, para que vejam as boas obras, e glorifique o vosso Pai que estás nos céus. Olha, irmãos. Então, quando nós somos instrumentos da glória de Deus, por causa da instrumentalidade que Deus usa, que somos nós, Deus é glorificado. Não é comprometedor ou não é? Os vão estão entendendo? Onde você trabalha, as pessoas têm que dar glória a Deus pelo seu nome. Não é porque você é carismático, você é simpático, porque você é bonzinho. Não. Porque você é filho do Deus vivo. E de alguma maneira as pessoas falam assim: esse menino aí, ele é de Deus mesmo. Louvado seja Deus para ele. Eu quero ser igual a ele. E alguns até falam assim, né? Agora, pense eu e você: como é que nós temos nos comportado no nosso local de trabalho, no nosso convívio uns com os outros? Será que nós temos sido realmente objetos de louvor para a glória de Deus? Sabe que alguém fala assim, puxa, na vida, aquela menina lá do Bradesco é demais. Eu não sei o nome dela, não, é Moreninho de Cabeliza ali. Aquela menina. Louvar-se a Deus para a vida dela, né? Não, Não é interessante? Os oh, irmãos isso é glória para Deus, isso glorifica a Deus. Eu fui fazer um serviço no meu carro, numa, nesse negócio que faz som, coloca som no carro. O gerente falou assim, ó, o gerente falou comigo, aquele menino lá, ele, me dá, ele nem é casado, ele me dá conselho para me viver bem com o esposo. Que minha, é de Deus demais. Um dia eu vou para a igreja dele, quer ser igual a ele. Aquele menino é meu sobrinho eu falei que menino lá que ele é meu sobrinho chama Natan. É eu falei gente aí aí ele, ele trabalha no escritório ele vem me atender e tal mas antes dele saber que eu era tio dele ele falou ah, tem um menino aqui que ele, a gente senta ele é que dá conselho E ele é o mais novo ele deve ter 22 anos de idade mas ele, ele é benção demais quer me lá fala com você eu acredito em crente por causa dele eu tô só vendo o cara falar Estou vendo eu tô querendo pôr isso fio no meu carro e o cara o dono conversando comigo não tem lá ele, foi lá no, no lá. ele falou, lá no escritório, chamou ele, moço, esse moço é, esse menino é meu sobrinho. Que bom, né? Saber que ele é um instrumento que o louvor a Deus é sendo dado por causa. dele, Está vendo, irmãos? Nós, como servos de Deus, é muito mais do que ser um engenheiro químico, um engenheiro civil, um professor, né? um administrador de empresa, é muito mais. A nossa chamada é muito mais alta. Eu sei que você tem que ser uma pessoa muito honesta, cordata, pagar seus impostos direitinho, emitir nota fiscal e tudo, mas o mundo não quer ver só isso, porque nós, isso não é mais do que a nossa obrigação. Isso é como diz Pedro lá, isso é o legado que recebemos dos nossos pais, e a palavra de Deus diz que isso é vã é maneira de viver. Do Olha para você ver como é que Pedro é tão ousado. Ele fala assim: que tudo que nós recebemos dos nossos pais, de bom, de maravilhoso e tal, ele fala assim. Não estou falando do legado que recebeu dos nossos pais, eu estou falando da nova vida de Cristo que está em você. Está vendo? Então nós temos que ser o melhor, não por nós mesmos, mas por causa do Senhor. Isso é testemunho, isso é pregação do Evangelho, é muito mais do que você. Não estou dizendo que não tem que fazer, sair entregando folheto ou bíblia, é muito mais. A sua vida no seu trabalho, ele vai falar sobre isso. Tem pessoas que se aproximam de Deus por causa do outro. Não, eu quero Deus. Porque, ah, a vida daquele rapaz. E glória a Deus por isso. Então, esse é o louvor que nós estamos focando aqui nessa manhã. Então, quando a gente fala de louvor, nós estamos falando de uma vida, não de você abrir os seus lábios. Como arauto de Deus e falar de louvores a Deus. Mas é que sua vida provoca no outro o desejo de louvar a Deus, glorificar a Deus. Os irmãos estão entendendo? Como nós estamos devendo, irmão? Não é? Oi? aí, 2 Coríntios 9, 12. 9, 12, irmãos. Vamos ler? Tá. Isso. Olha que bacana, hein, Lincoln? No. Bacana. A minha tradução está muito. Está tá muito boa. Olha aqui, ó. Segundo Coríntios 9, 12. Portanto, ao ministrar essa assistência, não apenas sair suprindo a necessidade dos santos. Mas semelhantemente promovendo o transbordamento das variadas expressões de louvor e gratidão a Deus. Não é? Então, talvez, talvez não era apenas uma ajuda, uma cooperatividade, não apenas uma, uma filantropia, por exemplo. Não, a expressão de louvor a Deus. Pelo serviço que está fazendo, as pessoas louvavam a Deus. Nossa, essa igreja é demais, essa comunhão é demais. Isso é perfeito. Aquele irmão é ele é fora de série. Né? Ele não é oh, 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 uma pessoa qualquer, ele é diferente. Tem alguns que falam assim, eu não sei explicar, mas ele é diferente. Torna a repetir. Não tem nada a ver com simpatia, com carisma, com caráter, nada. Na verdade, os temperamentos têm que ser controlados pelo Espírito. Não é? Mas nós estamos falando de uma vida substituída em que o Senhor trabalha em você de tal modo que você fala assim: Eu quero ser assim, eu quero dar louvor ao teu nome, eu quero bendizer o nome do Senhor por causa da vida daquela pessoa lá, irmãos. É muito alto a chamada, é muito alta a chamada. Eu acho assim: nós poucos irão, é, o desejo é que todos alcancem né? esse, esse máximo. A gente tem que estar muito diante do Senhor e prostrar diante do Senhor. O Senhor tem misericórdia de nós. Eu não quero serviço. Jesus falou assim, olha, com seus discípulos diz o que diz o homem ser o filho do homem, né? Eu sempre gosto de fazer essa pergunta. Você tem coragem de dizer para os irmãos assim, o que, é que vocês pensam de mim? Tá <laughs> vendo? Como é que vocês me veem? Vocês têm coragem de dizer uns para os outros assim, como é que você me vê? Nós, Deus, tem que ter ouvidos, né? Tá vendo? Mas Graças a Deus, pelo Senhor Jesus, o Pedro falou assim: Tu és o Cristo, o Filho de Deus vivo. Nem muitos ouviram tal como ele era. Mas Jesus teve coragem de perguntar. E nós não temos coragem de perguntar uns aos outros como você me vê. Porque é muito difícil, e nós não vamos gostar de ouvir a resposta. Aliás, não façam isso, porque então muitos vão desencorajar, encorajar os outros a não reunir mais e desaparecer. Né? Amarrar uma pedra de mó e mergulhar mas na verdade a nossa vida ela precisa ser esse instrumento de louvor. Fala não, aquele irmão lá é de Deus mesmo. Ô oh, irmãos, antigamente quando tinha, antigamente assim, eu falo antigamente né, mas antigamente era comum até ter carta de apresentação. Parece que isso é muito formal, mas não irmão, sabe por quê? você chega no lugar, não aqui ó, eu tinha um bom testemunho com meus irmãos lá, eu reunia com os irmãos. No começo, lá em 87, os irmãos vinham da localidade, alguns traziam até carta de recomendação, principalmente se ele fosse usar o púlpito. Isso é importante, é um cuidado que tem que ter, sabe? Porque as pessoas, né? Tem, muitos, tem muitas pessoas aí que não estão com pensamento, é mente voltada para, especificamente, para a glória de Deus. Né? Primeira Pedro, eu estou partindo para o encerramento, né? E é interessante quando você vê Pedro falando essas coisas. Né? E diz assim, 1 Pedro capítulo 2. Capítulo 2, versículo 12. Diz assim, Tendo vós viver honesto entre os gentios, para que, naquilo que falam mal de vós, como de malfeitores, glorifiquem a Deus no dia da sua visitação, pelas boas obras que em vós observam. Irmãos, parece que não. Nós somos observados. Nós somos observados. E isso é muito sério. É muito sério. Nós somos observados. E, tanto o mundo espiritual, quanto o mundo físico, também somos observados. E, e os irmãos usam muita expressão. Às vezes, nossa, nossa conduta abre portas espirituais e vem coisas sobre nossas vidas e a gente não sabe entender porquê. Nós abrimos portas. Nós somos observados. Principais e potestades estão contemplando. A mesma narrativa de Jó. Graças a Deus pelo sangue do nosso Jesus Cristo, né, irmãos? Que nos purifica de todo pecado. Né? Há um sangue por nós derramado. Mas assim que aconteceu na vida de Jó. Quando, no rodeado da terra, o um inimigo vinha e Deus, Deus provocou né? um, uma, um diálogo ali com Satanás e falou: ó, Viste meu servo Jó? Jó era irrepreensível para a sua geração. E ele falou assim: Ah, mas é claro. E os sabe essa narrativa, que não é o um momento. Mas, de alguma forma, o inimigo estava observando a vida de Jó. E, então, talvez, o inimigo chega no trono da casa e fala assim: Viste meu servo Alexandre? Aí Deus fala: Eu sei, há sobre ele o meu sangue do meu filho derramado. Amém? Irmão? Há um sangue sobre ele derramado. E você pode ter certeza: daqui a pouco ele vai confessar o pecado que ele cometeu porque se confessarmos nossos pecados, ele é fiel e justo, para nos purific... perdoar os pecados e nos purificar de toda a injustiça, amém irmãos? mas que ainda existe, o acusador de nossas almas, embora vencido está, porque no passado já aconteceu, ainda ele continua nos acusando, mas há o um nosso sumo sacerdote, a dessa da majestade nas alturas, fazendo intercessão por nós, mas que existe um plano espiritual sobre nossas cabeças, a fim que nós não sejamos objeto de louvor para a glória de Deus, existe, eu sei que o inimigo, ele veio para matar, roubar e destruir, mas a sua estratégia não é, não é apenas isso, ele quer que nós, os seus santos, trazemos detrimento ao nome do nosso Salvador, ele quer que nós o neguemos, neguemos a Jesus, como autor e consumador da nossa fé, ele quer que nós não sejamos objeto de expressão da glória de Deus. Porque nós já temos a vida eterna. Ainda que sejamos ceifados de alguma maneira. Nós estaremos dormindo com o Senhor e haveremos de ressuscitar num determinado dia. Mas agora a estratégia é: vão cutucar para eles denegrirem a imagem de Deus. Para que eles não sejam sacerdotes. Para que eles não sejam genuínos adoradores. Vão criar circunstância para que a vida deles seja uma bagunça e seja uma desordem total. Mesmo sendo cristão, os mós entendem? É. Deixa o marido brigar com a esposa, mesmo. Cada um dormir no um canto separado, assim que ele gosta. né? Aí vive uma vida aparente, assim que ele gosta. Mas quando nós voltamos para o Senhor, Oséias, né? Vinde, voltamos ao Senhor, vinde. Ele fez a ferida, ele vai curar. Não é isso? Voltemos ao Senhor, para que o Senhor cure as nossas feridas. Para que o Senhor nos enlace nele. E finalizando. A parte B do versículo: glorifiquem a Deus no dia da vossa visitação e pelas boas obras que observem. É bênção quando alguém, quando nós vemos o irmão falar, aquele irmão é uma bênção para a minha vida. Irmãos, é só para finalizar: nós não louvamos aos homens e nem cantamos louvores aos homens, cantamos louvores a Deus, né? A lei da primeira menção, estou fechando até minha Bíblia, ó, para falar que estou encerrando. Quando, quando a lei da primeira menção está lá no livro dos reis. Quando nós cantamos aos homens, arruma uma confusão danada, nós cantamos a Deus. Nós não cantamos assim, oh, Leandro, você é maravilhoso, nada disso. Você é uma bênção mesmo, mas nós louvamos a Deus pelo seu nome. Quando, nos dias dos reis, a primeira menção de louvor, que tem uma confusão, foi Davi e Saul. As mulheres cantavam assim, Saul matou mil, não cantavam musiquinha? Mas Davi já matou dez mil. Isso gerou um ciúme em Saul, quase teve um homicídio naquela época. Por quê? As mulheres estavam cantando a Davi. E depois começaram a cantar, cantavam a Saúl, e agora cantava Davi. Gerou ciúme. Nós glorificamos a Deus pela vida do irmão. Se tirar Deus da vida do irmão, irmão, tadinho, coitado de nós. Por isso nós louvamos a Deus pela vida dos irmãos, pelo Cristo na vida dos irmãos. Os irmãos entendem? Todo mundo é fora de série enquanto Cristo está reinando encabeçado. Se tirar a Cristo, ninguém é fora, nem é sério, nem é nada. Não somos nada, mas em Cristo Jesus, nós somos mais que vencedores. Em Cristo Jesus nós somos abençoados. Então, pode dizer, irmã, você é uma benção, porque Cristo habita na sua vida. Tirar Cristo, perde a benção. Eu quero sinalizar, Pedro diz assim, só para encorajar os irmãos. O seu é, segundo a Pedro, um, de Pedro 1 de 5 a 11. Paulo fala assim, Pedro escreve assim, seu divino poder nos deu todas as coisas que necessitamos para a vida e para a piedade, por meio do pleno conhecimento daquele que nos chamou para a sua glória e virtude. Por intermédio dessas coisas, ele nos deu suas grandíssimas e preciosas promessas, para que por elas nos tornassem participantes de natureza divina e fugissem da corrupção que há no mundo, causada pela cobiça associar a virtude. Por isso mesmo, em a acrescentar a, vi, a fé à virtude, a virtude o conhecimento. O conhecimento, o domínio próprio, o domínio próprio é perseverança. A perseverança, a piedade. A piedade, a fraternidade, a fraternidade é o um amor. Olha interessante. Olha o ascensão, né? É uma vida ascensional. Você vai ascensão a uma coisa. Às vezes é uma benção, mas a gente tem domínio próprio, não pode falar, né? Às vezes o irmão é, é muito bacana, mas ele não tem virtude nenhuma. Às vezes o irmão é abastecido, mas ele não é, não é fraterno. Às vezes, não pode ficar faltando nenhum desses itens na nossa caminhada, para que o Senhor seja completo. Por essas, e por essas qualidades existirem, estiverem crescendo em suas vidas, elas, vos, elas impedirão que vocês, no pleno conhecimento, elas vos darão vocês pleno conhecimento no Senhor Jesus Cristo. Sejam... Se vocês não têm essa qualidade, eu estou parafraseando aqui. Se vocês não têm essa qualidade, vocês não vão crescer no pleno conhecimento do Senhor Jesus Cristo. E, e quem não tem essas coisas é cego e só vê os que estão tá perto, esquecendo a purificação dos, dos pecados antigos. Portanto, irmãos, vende de novo, né? Empenhe-se ainda mais em consolidar o chamado a eleição de vocês, pois se agirem dessa forma, jamais tropeçarão. E assim vocês estarão ricamente providos quando entrar no reino eterno nosso Senhor Jesus Cristo. Olha interessante. Você vai chegar, você vai chegar no reino, com provisão. Ele fala assim: Senhor, o Senhor me deu dois talentos, um talento, aqui está mais um. Senhor, o Senhor me deu cinco talentos, grande rei, mais cinco. Senhor, você Senhor me deu dez talentos, está aqui mais dez. Ninguém vai chegar no trono da graça de mãos vazias. Quando chegar no livro das obras dos santos, lá, você vai prestar conta, o senhor fala: servo bom e fiel. Eu te dei pouquinho, mas você fui fiel no pouco. Servo bom e fiel. Se sobre muito te colocarei. Está vendo, irmãos? Então a nossa vida é uma vida ascensional. Vinde. Conheçamos e prossigamos ao Senhor. Amém? Senhor, muito obrigado. Muito obrigado que o Senhor tem falado aos nossos corações nesses dias. Alarga a nossa visão no Senhor, Pai. No sentido de nós mesmos ter um encontro pessoal com o Senhor. Revela-se a nós, Senhor também Senhor, não nos deixe só apenas nesse nível de revelação mas revela o senhor a igreja para nós a submissão uns aos outros a honra aos dar suporte uns aos outros oferecer ombros uns aos outros senhor mas há também ser pleno na tua palavra senhor aprender do senhor que é manso e humilde de coração senhor ter tempo dedicatório de... em de... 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 De leitura da tua palavra senhor nós precisamos de ti, Senhor, o Senhor vem alcançar os corações dos nossos irmãos, o coração dos jovens, de totalmente da Assembleia, para que possamos crescer na graça e no conhecimento do Senhor, Pai, essa é a nossa oração, Senhor, no nome de Jesus, amém, irmãos, irmão que vai dar o aviso, tenha é bondade.